Você vai ver na edição de hoje do MG Record a situação das chuvas em todo o estado. O número de mortes aumentou em Minas. O último registro é de uma idosa de 66 anos. Na região leste, a queda de raios provoca uma morte. É de um homem de 25 anos. Ipatinga, no Vale do Aço, inaugura projeto Cinturão de Segurança com a instalação de 50 câmeras de monitoramento. E as homenagens dos 40 anos do 19º Batalhão de Polícia Militar na cidade de Teófilo Otoni, no Vale do Mucuri. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record, pela TV aberta e no facebook.com/TVLeste.